y hay galerías que se fa la mano de y todo eso más bello. Vamos jogar Free Fire, galera. Também tem aí os meus vídeos de jogos. Tá, vamos lá. Galera, quem acha o PUBG o jogo o mais fácil do mundo? Sempre que eu não tô gravando, eu já ganhei a partida. Deixa o seu like se ainda você não se inscreveu. Manda, Manuel, cai lá embaixo. Achei uma casa misteriosa, galera, no meio do nada. Vou pular mais pro outro lado, galera. Comenta aí, PUBG é o jogo mais fácil. Thank you.
Galera, comenta aí. Novas casas. Hashtag mais nova casa. Borracha. Aquela pessoa que eu matei tinha pouca coisa. Galera, eu tô com medo de ela revoltar, treinar, aí entrar no meu vídeo e me matar, cara. Não! Não! Ah, galera, ela revoltou. É igualzinha ela, mas não é. Galera, eu acho que eu vou deletar meus vídeos. Nem coisa boa. Ah, mano, que bosta.
Bora, galera! E ela é minha ferramenta. Nem que eu do chão da assassina da ferramenta. Galera, já ouviu esse rap da assassina da PVV? Aí a gente veio pra falar que ela é de segundo pra falar isso. Eu tô com medo pela almoço, mas eu tô com medo. Cara, eu joguei tanto que eu nem percebi que eu tinha visto.
Mano, eu tô com tanta raiva que eu. Que é isso? Eu tava com capa 3, velho. Esse é o meu símbolo de água. Galera, caí. Vou pegar os itens. Sem ressentimento, mas eu não devia ter pulado. Chorar, mas não vou chorar não. Isso é um hack?
Sim. Dá um real, dois. Um, dois. R$4. Bom, qual que é? Comprar pipocas. Ah, tio. Quer não? Galera, eu vou ver um negócio aqui e já volto. Galera, voltei. É porque eu tava vendo como mudar o nome. Eu não consegui, porque eu não sei mudar. Vai, vai jogar. Thank you.
Eu acho que eu vou subir ali. Aqui a gente é foda, velho. Eu ganhei dois vídeos.